canal de Deus. Hoje nós estamos aqui com eles, Alexandre, Rony, Cose. O primeiro assunto é desigrejados. A palavra que hoje já estamos usando, desigrejados, né? O que isso significa? Na minha homilia, no último domingo, eu disse, será que a porta de saída da igreja, do fundo da igreja, não é mais larga do que a porta de entrada? E por que que esse fenômeno tem acontecido em várias denominações, em várias instituições? MC Anderson. Vindo do contexto, né, de drogatização, de vício, mas Deus me deu o livramento. Ele falou, pô, eu só fiquei sabendo que você mexe com rap. Eu falei, não, pastor, isso aí quando eu tava no mundão, né? Um abraço também pros irmãos lá do São 23, lá de Cabo Sul, né? Neste vídeo em particular, a gente vai conversar um pouquinho sobre a questão da esquerda e da direita no Brasil. Primeiramente, boa tarde a todos, muito obrigado aí pela audiência, você que está nos assistindo aqui. Era de interesse pessoal, particular e privado dessa pessoa que o projeto não fosse votado. Por que, Cristiano? Porque esse projeto ia atrapalhar diretamente, talvez, o faturamento deles, alguma coisa assim. Gravamos com o Josué, que está aqui com a gente, foi maravilhoso, bom demais. Josué, o que você achou dessa live aí? Bacana. Confesso que fui bastante nervoso, né? Que é isso, cara? Foi muito tempo parado, mas eu acho que foi, né? Graças a Deus, tô pensando mais. Gente, então, o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado aí desse momento que a gente passou aqui no Conexão Vida. Se você quiser ver também a nossa entrevista na íntegra, tem um link aqui embaixo desse vídeo. Você acessa, vai lá, se inscreva no canal lá, Conexão Vida também de Josué. Pra você seguir também, tem muita entrevista bacana lá, tá bom? Deus abençoe a todos e até a próxima. Falou, fui!